Aí o cara quando botou essa carretinha, esse cara disse assim, rapaz, não vai dar em nada. Aí o Dei veio com ela. Aí a concorrência falou assim, bicho, vai resolver a parada. Repetir mais uma vez, tamanho não é documento não, pai. Aí o Dei chegou com a carretinha amostrada, falou assim, ó, encosta do lado, deixa que eu te sabugo. Luiz CDs, qualidade em